Meus ouvintes chegam a estar truando, viu? Meus ouvintes chegam a estar truando. Os ouvidos, hein? É doido. Oi? Foi, eu não vi não, tu viu eles? Eu tô achando que eles vieram e foi embora. Porque eu rodei ali a pé. Eles não estavam mais ali na bicha não, naquela barraca. E eles não estavam ali dentro também não, né? Ué, eu não vi mais eles não, eu. Tô nem embora do evento do Guigui, meu filho. Eita, evento, meus ouvidos aqui tá pra estourar, viu, galera? É doido. Vamos tá pra ali, mano. Aham. Ei, amor, pra cá, amor. Ei, valeu, cara, vamos lá. Valeu, viu? Boa viagem. Tchau, até mais. E a bichona, a bichona? Boa viagem aí. É, acho que... Depois eu venho, pra... eu venho um dia. Vou ficar com vocês até de noite. O Guigui ficou puto que eu arrumo embora, o Guigui. É longe, mano. Pra nós ir de noite é. Tu sabe o caminho, tu sabe o que é o caminho. Em novembro eu vou pra lá. Viu? Vai ter um evento lá em novembro? Vai lá, né? É. Apareça. Chama o Guigui pra ir. Ficar aqui tem casa, pô. Pronto, viu? Se preocupa não. É ali mesmo, né? Viu? É, obrigado pela atenção, viu? Pronto. Chegar lá. É demais. Vou esperar o colombiano chegar aí na XR. Pronto. Valeu, Muxabe. Valeu, Vi. Valeu. Isso aí. Mas na frente ele tá fazendo evento na minha cidade. Não é fácil, né? Também não vou apoiar ninguém. Se for para apoiar alguém, eu mesmo entro, né? Para negócio de política daqui um ano aí. E às vezes a galera que apoia evento, mas quer que o cara fique empenhado com ele, negócio de votação, né? Eu já sei como é que é a jogada deles já. Aí, ó. Um videozinho aqui é bonito, ó. Aí tá, já tá meio tanque, aí tu dá uma olhadinha assim, viu? Acho que não pode encher não. É, fera. É meu dinheiro, viu? Vai ficar pra tomar água aí, viu? Bora. Valeu. Bora. De noite ele brilha pra porra, né? É. É o holográfico aí. Valeu, fera. Valeu. É, galera, se inscreve no canal, deixa aquele like, ativa o sininho para mais vídeo do Máscara. E a gente vai ficando por aí. Muito obrigado a todos que curtiram o vídeo do Máscara aqui hoje no evento do Guigui, né? Um dos maiores eventos que tem aqui no Piauí. Deixa eu agradecer a atenção de todos, principalmente a ele, ao dono do evento. E Deus abençoe a ele, a todos os pilotos que estiverem presentes. E um grande abraço aqui do Máscara aqui. Na próxima a gente vai estar dando um grau também, mas nessa a gente está offline por enquanto. Então, e é demais, fica com Deus e tchau, tchau. Fui, bora.